Fala aí, rapaziada do canal Tatu Performance aí, galerinha, mais um dia de oficina aí. Trazer pra vocês aí um conteúdo bacana, rapaziada, a respeito de barulho. Roda dianteira aí, a PCX. Essa moto não apresentou folga no rolamento, rapaziada, aqui ó, não tem folga. Só que ela apresenta barulho, olha pra vocês verem aí ó. Então ficar sempre atento aí ó, que o rolamento nem sempre folga. Costuma ele ficar enferrujado por dentro e ocasionar esses barulhos aí, ó. Vou estar desmontando aqui, mostrando pra vocês aí, só um minutinho. Olha aí, rapaziada, acabei de desmontar ali. Esse rolamento foi trocado, foi colocado dois rolamentos paralelos aí, ó. Não tá perfeito, não tá? Olha pra vocês o outro lado aí, olha. Vê aí pra vocês verem. Ficou só as esferas aí, ó, travadinho. Por isso que tava dando barulho essa moto aí, na roda dianteira aí, ó. Olha lá. E não apresentou folga, hein. Evitar de ficar colocando no rolamento paralelo aí, rapaziada. Achar um rolamento de primeira linha aí, ó. Mostrar pra vocês aí. Aí, rapaziada, ó. Rolamento da roda dianteira aí da PCX aí, ó. 6201. Primeira linha aí, NSK. Inclusive é o original que vem de fábrica aí, nela aí. E tentar evitar de colocar, rapaziada, rolamento com blindagem de ferro. Colocar com blindagem de borracha aqui, ó. Só um minutinho. Aí, rapaziada, acabei de abrir aí, ó. Tá vendo aí, ó? Rolamento com blindagem de borracha. Mesmo ele tendo vindo novo aqui, rapaziada, abrir aqui, ó. E colocar mais um pouquinho de graxa nele aí, ó. Vou fazer aqui pra vocês verem aqui, ó. Como tirar essa blindagem. Só um minutinho. Vendo aí, rapaz? Agora é só tacar a graxa nele aqui, ó. Tampar novamente. O blindagem de ferro não tem como você fazer isso aqui não. Vou finalizar o vídeo aí, rapaziada. Se estiver gostando do conteúdo aí, dá aquele joinha pra gente aí. E tem várias marcas boas aí, galera. NSK, o Tinken, o FAG, NTN, SKF. Pode estar montando aí, beleza? Essa aqui já vem original de fábrica, NSK. Aquele abraço aí, se estiver gostando do conteúdo, dá aquele joinha pra gente aí.